mesmo com dinheiro no bolso, o consumidor não deve deixar de fazer as contas e se preparar. É que os produtos de limpeza, estão mais caros, Lamonier. Ué, barateia uns trem, carece outro, eu não entendo nada, né? É, tem uma reportagem aqui sobre do Miguel, né, sobre os produtos de limpeza. A gente vai acompanhar aqui. Pode balançar. A inflação tem pesado no bolso do consumidor e, com isso, o orçamento tem ficado cada vez mais apertado. Manter a casa limpa hoje em dia é um desafio. Os produtos de limpeza, como sabão em pó, detergente, água sanitária e desinfetante, têm sido os vilões. Mas a inflação não impediu as vendas nesta loja no centro de Governador Valadares. Hoje melhorou demais as vendas de produtos de limpeza. Graças a Deus, Deus tem nos abençoado, tem nos abençoado. O proprietário, né, está tentando comprar bastante, um poder de compra maior para a gente colocar um preço melhor para o consumidor final. As vendas depois da pandemia aumentaram em 30%, mas hoje tem muita coisa que não tem jeito da gente vender num preço mais adequado, porque os próprios fornecedores não estão nos entregando a mercadoria no prazo certo. Então, com isso, aumentou muitas vendas de álcool em gel, pinho gel, cloro. Mesmo com o crescimento, o setor ainda sofre com a falta de entrega por parte dos fornecedores. De acordo com o gerente, os clientes têm preferido levar no atacado. Ele também cita quais são os principais materiais mais procurados na loja. O pinho gel, o cloro, sabão em pó hoje, tem a demanda está assim. Material de limpeza hoje é uma necessidade básica hoje no nosso... na nossa lista de compra, né? Então hoje a gente não fica sem isso. A gente pode comprar menos, comprar pouca quantidade, mas hoje com esses atacarejos na nossa loja, a gente está tentando o máximo. O cliente comprar muito para sair num preço mais acessível. E hoje a gente está trabalhando muito com galão de 5 litros, que está saindo demais. De acordo com a pesquisa realizada pelo IBGE, a variação dos preços ao mês foi de 0,67%. Mas, por outro lado, os produtos de limpeza tiveram uma alta de 2,3%, 3 vezes maior. Ou seja, manter a casa e as roupas limpas está cada vez mais caro. O Alessandro é dono de uma empresa terceirizada em Governador Valadares. Ele trabalha mais com produtos químicos que são utilizados em hospitais, clínicas e outros estabelecimentos. A gente faz a limpeza na área hospitalar, na área industrial, comercial, nos escritórios, em clínicas, consultórios. Então a gente atende, faz a limpeza pós-obra, tudo envolve produtos de limpeza. Na passagem de maio para junho, a água sanitária registrou um aumento de 2,7%. No acumulado de um ano, a alta foi de 9,98%. Já o desinfetante teve uma alta de 2,17% em junho e de 9,4% no acumulado de 12 meses. Mas o principal vilão é o sabão em pó, que teve um crescimento no preço de 2,51% no mês passado e de 18,8% em um ano. No mesmo período, o amaciante subiu 9,27%. Eu oriento os nossos colaboradores aqui para o próprio cliente chegar e pegar um exemplo, um cloro de 1 litro. Levo de 5 litros, sai bem pela metade do preço. Então, quer dizer, uma economia hoje que no final do mês a gente sente no bolso, né? Ô, Lamonier, me presta aqui, deixa eu agradecer, como é que é o nome do moço aí, Jarão? Esqueci, rapaz. Silvio de Lucena, ele mandou pra mim o kit aqui, rapaz, o kit de limpeza, Lamonier. Hã? Mandou, o Miguel foi fazer a matéria, ele falou assim, entrega pro Nicomedes lá, pra casa dele ficar limpinha. Que mais, Lamonier, pra limpar meu sapato também? Tudo aqui, ó. Limpa tudo. Um beijo pra ele aí. Obrigado pelo carinho. O povo me ama, né, Lamonier? Você reparou? Me ama. Ah, que isso, rapaz. Ele não gosta, não, que eu recebo os agrados, não, é ciumento.